Como comprar jogos na Play Store com cartão de débito? Bom, é bem fácil. O que você vai fazer é entrar aqui na Play Store no seu celular e você vai digitar aí é, o que você quer comprar. No meu caso, vamos supor que eu fosse comprar aqui o um Minecraft, que está hoje custando R$ Eu ia clicar aqui em cima do preço dele e aí aqui você vai ver que tem só a opção cartão de crédito. Porém, quando você clica nessa opção aqui Vai aparecer aqui escrito adicionar cartão de crédito, barra débito. Então, pode ser débito também. Então você vai colocar aqui o número do seu cartão. Ou você pode clicar na opção Ler cartão, que aí você é, com a câmera do seu celular, você vai olhar ali para o cartão e vai ler ele. E aí você vai clicar aqui na opção para seguir em frente, dependendo aí do seu celular, vai estar escrito alguma coisa diferente. Você vai cair numa tela ali depois para confirmar os seus dados, tá? E depois disso você confirma e aí na próxima tela vai ter a opção comprar com um clique. Você clica lá e vai estar comprando aí o jogo. Então beleza. Então é isso. Se eu tirei sua dúvida, deixa o like, se inscreve aí e até mais.